Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your guilty mind. Wait, follow me. Welcome. Got a selection of... What are you selling? What are you buying? Strength. Come back anytime. Thank you.
Hasta luego.
quase na metade do jogo. Eu vou tentar um negócio aqui, velho. Não funciona. Matei. Follow me. Segue, Ashley, rápido. Um forasteiro! Corre, negada. Salve se você puder. Ashley, continua atrás de mim. Não vai embora, não. Gente, eu não vou dar muito spoiler. The other side of the bridge. Yeah. I got it. Rencontre! You take that one. Okay. Ready? Come on. Yeah. Acabamos o capítulo. E se alguém falar que aqui tem alguma coisa, não tem não, tá? Não dá pra subir na parede. Vamos pegar as coisas aqui em volta. Vocês já vão perceber. Wait. Porque eu estou fazendo isso, né? Pegando tudo. E porque eu estou com tanta preocupação assim. Follow me. Welcome. Got some rare. What are you selling? Ah. Thank you. Is that all? Thank you. Is that all? Is that all? What are you buying? Is that all? Thank you. Is that all? Thank not enough cash, stranger. What are you selling? Is that all? Thank you. Is that all? What are you buying? What are you buying? Is that? Thank you. Is that? Thank you.
come back anytime.